De volta dos nossos comerciais, estamos hoje com o otorrinolaringologista, Dr. Guido Bighetti. Agora, doutor, quando se começa com uma tosse e aquela tosse não é produtiva e que você se sente incomodado, qual tipo de médico, qual especialidade médica a pessoa deve procurar? Bom, sendo um sintoma comum a diversas doenças comuns do dia a dia e outras menos comuns, um médico com boa formação geral é possível, pelo menos, encaminhar, direcionar esse melhor para paciente tipo para qual especialidade. Quer dizer, mas na grande maioria das vezes, um clínico geral é suficiente para determinar uma melhor conduta a ser adotada. Aí investiga para saber de onde que vem essa tosse, faz os exames para verificar. Nem sempre são necessários grandes exames. Sim. Uma boa história clínica, um bom exame clínico, uma boa conversa, uma propedêutica, uma boa conversa com o paciente, na grande maioria das vezes é suficiente. Já se esclarece. Só em casos de maior alongamento do sintoma, algumas semanas, que muitas vezes as medidas gerais não funcionam, aí outros exames podem ser necessários, né? Doutor Guido, e agora? Essa tossinha, a gente está falando, né, da boa, da ruim, da que sai, da que fica. Quero saber o seguinte, e aquela que tem um sangramento? Pessoa quando tosse, tipo uma tuberculose, que normalmente, né, isso daí seria o lance, mas não é tudo tuberculose, essa tosse que sangra. Nem todo sangramento é motivo de grandes alarmes, né? Quer dizer, o simples acesso de tosse, aquela tosse incontrolável, pode causar sangramentos discretos, de pequena quantidade, de pequena duração, e sem repetição frequente, que não tem lá grande problema. Entretanto, os sangramentos de maior quantidade, de maior frequência, que persistem acompanhando de outros sintomas gerais, como queda do estado geral do paciente, prostração, devem ser investigados, porque outras doenças, inclusive o câncer de pulmão, a tuberculose, as próprias pneumonias infecciosas podem gerar, né? Bom, eu quero saber de você, que você explique pra gente o seguinte. Num caso assim, realmente, de vários dias, até meses, essa tosse, esse sangramento, qual é o exame feito, quais são os exames que vocês utilizam para detectar realmente o motivo da coisa? A avaliação da via aérea respiratória, ela pode consistir de uma investigação desde a parte superior, onde entra o ar pelo nariz, até a chegada dele nos pulmões. Então, as sinusites, por exemplo, então raio-x dos seios da face pode ser necessário, avaliar a parte mais interna, próxima à garganta, as laringofibroscopias, que são endoscopias feitas com anestesia local, indolores, ambulatorialmente, sem problema nenhum. E para a parte respiratória mais baixa, seriam os pulmões e os brônquios, desde um raio-x de tórax até uma tomografia computadorizada, ressonância conforme a complexidade do caso, né? Agora, para a gente só terminar e esclarecer para as pessoas que tomam medicamentos, pode haver alguns tipos de medicamentos que têm um efeito colateral, que é a tosse. Aí deve-se procurar novamente o mesmo médico, porque tem que mudar esses medicamentos, né, doutor? Para não ter esse inconveniente, né? Senão passa a vida inteira tossindo também. Perfeitamente. Esse é um diagnóstico de, até certa forma, difícil de ser feito, porque ele é mais um diagnóstico de exclusão. Quando se afastam todas as possibilidades plausíveis, eventualmente a última acaba sendo reação adversa a alguma medicação. Isso é bastante comum nos beta-bloqueadores, principalmente que são utilizados comumente no tratamento da hipertensão arterial. Então, havendo concluído que não há qualquer doença ativa, orgânica, é possível que se converse com quem recomendou a medicação para tentar a troca. Então, hoje existem várias opções também, né? Hoje a tecnologia está aí, né? Dá para se salvar tudo, basta. Não dá para ficar tossindo o tempo todo, né? Pior coisa inconveniente. Ninguém merece. Ninguém merece. O ouvido chora. Ai, tadinho. Não, mas a pessoa cansa também, né? Existe, inclusive, fadiga muscular pela tosse. A pessoa mais debilitada, idoso, mesmo as crianças, podem entrar em quadro de falência respiratória só por tossir em excesso. Pois é. Quem começa primeiro? Bem rápido, a sinusite ou a tosse? A tosse é um sintoma da sinusite. Da sinusite. Da sinusite. Uma sinusite sem tratamento leva à tosse. Ah, então tá ótimo. Querido, não sei como agradecer a tua presença. Muito obrigada, aqui. Doutor Guido. Foi um prazer. Esclareceu? Legal. E você aí, beijos e até amanhã. Tchau, gente.
Programa TPM. Oferecimento Fisioforma, estética de resultados. Clicou, vendeu. O seu classificado digital.